Olá, pessoal! Hoje eu vou fazer uma fogueira usando rolinho de papel higiênico, que eu já falei para vocês em outro vídeo, que esses rolinhos são multiuso, dá para fazer muita coisa. Então, ó, faz um corte, dá uma enroladinha, para ele ficar em formato de lenha, olha ali. Aí, pega um pedacinho de fita, de preferência crepe, porque daí quando a gente for pintar, ela pinta junto. O durex, ele já não segura a tinta, né? Então, aí segura assim no dedo. E eu já vou aproveitar a tinta marrom que eu fiz em outro vídeo. E vou pintar a minha lenha pra fogueira, ó. Fica bem marronzinho, ó. Aí pinta toda ela. Aí nós vamos precisar de 4 rolinhos desse, para formar a fogueirinha. Ó, aqui eu já pintei um, dá pra ver? Então, gente, assim que secar, você vai colar, olha aqui, em forma de jogo da velha. Conseguem ver? Eu vou colar e já mostro pra vocês. Só colar em forma de jogo da velha que não tem erro. Assim. Ó. Em forma de jogo da velha. Aí, gente, pra simular o fogo, vocês podem colocar aquele papel celofane, sabe? Vermelho, laranja, amarelo, se tiver as 3 cores. Eu vou colocar um papel de presente. Na verdade, é de plástico, que eu tinha aqui em casa. Aí só eu vou colocar assim. Fiz uns cortezinhos em cima. Aí abre um pouco. Pra simular as chamas da fogueira. E assim, ficou pronta a fogueira de São João, ó. Ela pode servir como enfeite de mesa, ou até uma atividade, se as crianças forem um pouquinho maiores, tá bom? E olha só, gente, como ficou a fogueirinha com rolinho de papel higiênico, papel celofane ou algum plástico que você tiver aí vermelho, laranja ou amarelo. Vai ficar uma fogueirinha bem legal. Se as crianças forem do ensino fundamental, por exemplo, 1ª série, 2ª, eles conseguem fazer sozinhos, gente. Fica um amor, tá bom? Espero que vocês aproveitem. Um beijo e até o próximo vídeo.